O teu futuro anda no chão ao ritmo dos mortais.
No entanto, subirá aos céus, descerá aos infernos, queimarás em fogo! Ambas, o que esperas, guerreiro? Leva o teu povo e conhecerás a nova era. Vai-nos, Deus! Olhando Deus, tão belo, de tão forte pregação, apaixonou-se Deus ante tamanha missão. Volta, deusa sagrada! Não posso partir agora! É verdade, não minto! Faz-me compreender, bela deusa, o que devera sinto! Foge, deuse, foge! Amor é sim proibido! Foge, deuse! Foge, foge, deuse! Teu mundo começa aí! Não quero saber o segredo de veres, meu caro! Se partires, não ficará sabendo! Ouvidos não dês, deuse! Foge, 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 deuse! Cessem! Cessem todos os ruídos! Deus escolhe, e se Deus resolver ficar? Coisas estranhas no ar! Então foi anunciado! Deus deverá ficar! Os deuses resolveram em secreta reunião, tanto os deuses como o deuse, sentiram estranha paixão. Tolerância dos deuses. Só isso foi pregado? Não. Exemplos do passado serão aqui representados. Opa! Homem na encenação! Fora, fora! Os deuses não te querem aqui. Se não posso participar, pelo menos diria assim. Anjos, toquem os lábios. Fazem anunciação. Deuses e deuses. Anjos e musas, mostrai o reino dos céus a todos que aqui estão. Olha, um lago, olha! Não te olhes, não te conheço!
seus próprios empregos. Nath, sua irmã, não encontrou Narciso no lago. Em seu lugar estava uma flor amarela e branca. Hã? Narciso, Narciso. No reino dos céus, disse Narciso. Onde posso encontrá-la, meu amor? Um lugar onde não te dou o meu mal. Não sabes, bela figura, que sou um simples mortal? Narciso nunca livrou-se de tão mágico reflexo, educando os seus imortais. Os homens criaram, por castigo de Zeus, o mais famoso complexo. Narciso, Narciso. Se essa história terminou, tem outra. Vou contar. Cale-te, boca. Se vier castigo, que minha boca se cale. No reino dos deuses, comenta-se também que é Édipo... Não, melhor. Édipo rei e sua amada mãe Jocasta. Pasmem, senhores. Quem contará a saga dessa vez é a serpente. Volta, meu lugar. Cale-te, boca. Essa eu sei de cor. Vai, desgraça, amor. Desgraça é todo mundo. Fique atento. Édipo foi criado desde pequeno por família que não a sua. Quando o homem de todo feito saiu em busca de seu destino, no caminho, uma carroça cruzou-me, a roda esmagou no pé. Oh, Thor! Louco de raiva, Édipo feriu mortalmente o filho. Laio, que via tudo de dentro da carroça, jurou que garoto. Édipo, sob ameaça, matou lá. E roubou para Tebas, sem testemunho. Mas o pior aconteceu em Tebas. Édipo encontrou uma esfinge e um enigma. Por misterioso, só cheiro. Ah! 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 Ah!
mente. Antitamanha, minha desgraça. Arranco meus olhos, renuncio à luz. Ah! Através da repulsa de matar seu pai e amor por sua mãe percebível, Édipo arrancou seus próprios olhos. No Olimpo, o castigo de ser cego ainda o tem percebido. Jocasta disse aos deuses do Olimpo. Quando essa história for contada, por favor, na solidão me deixes. Se a glória do meu reino consiste, a aventura de amar meu filho, já meu fim é menos triste. E Édipo, o que disse? Meu amor, direi e acredito, o que minha alma apaixonada revela, olhando sem ver o infinito, nunca mais saberei o quanto Jocasta é bela. Quando os céus nos perdoarem pelos deuses mais benditos, essa história será narrada aos que têm amor feito. Que a plateia tome tempo, com desgraça e com dor, dê aí castigo do tirano de Deus amor. Rei, ainda novamente amo, enganado não estou. Vai haver nova trama. Se castiga o que não falta, onde andará Deus? Ah, deve estar por aí. Que minha boca se cale diante de tanta desgraça. Vidas perdidas, amaram a deusa. Que me perdoem os deuses. Merece castigo maior. Quem és a mais formosa de todas as deusas? Vai recomeçar essa. Temos aí um vilão. São tantos amantes unidos pela paixão. Vai ter pregação? Só os deuses virão. Nas costas mansas de Chipre, saída do mar brilhante, saltando do laço marinho, surgiu Vênus, também conhecida como Afrodite. Na cabeça, couro de ouro. Nas orelhas, flores preciosas. No pescoço, colares cintilantes. Amada e adorada, como todas as deusas são. Salve, Vênus Rainha, Rainha da sedução. Salve, Vênus Rainha, Rainha da perfeição. De tão linda, tão bela, Vênus se pôs de pé. Flutuou sobre as águas marinhas, subindo aos céus, encontrou Zeus. No reino de Zeus, Senhor dos Céus, reina também Vênus Rainha. Não quero castigo dos deuses. Pode. Comenta-se no céu e na terra que era Atena com ciúmes de Vênus. Perguntaram ao mesmo tempo a Zeus. Deus foi. Qual grande Deus das três é a mais bela? Vênus, Hera ou eu, Atena? Zeus ficou preocupado. Não quis arriscar convite. No fundo, sabia Zeus que a mais bela era Afrodite. Hermes, filho meu, pega desta maçã e procura fale sobre o Ita. Ele será o juiz. Hermes, mensageiro de Zeus, senhor de todos os tempos, Hermes sobrevoa o Ita. Leva, era o reino de Atena. Hermes, Hermes sobrevoa Ita. Paris, Zeus ordena, toma dessa maçã e dá uma das três deusas que ajuda a essa mais bela. Sátira do meu caminho, tua cúspida beleza. Sai tu, Atena. Talvez que sou eu a mais bela. Paris, olhando as três belas deusas, sem pestanejar, entregou a maçã. A Vênus. Vênus é a mais bela. Deusa da beleza, a mais bela de todas as deusas. Coroem a rainha. Rainha Vênus, Vênus rainha. É fato conhecido que Vênus não limitou seu império no céu. Não? E o que mais queria Vênus? Grande Deus, rogo que estenda meu império à terra. Ah,
de Vênus, conheço a rainha. Rogo saber meus sentimentos por ela. Vênus, adorada, amada minha. Sonhos clarins, Vênus deu a luz. Vênus deu a luz, a uma linda criança. Criança de asas de ouro, rosto de lírio, ombros de marfim, sopro de luz. E nas mãos tem uma flecha. Dizem que é filho de Vênus e Hermes, seu amante. E como se chama a criança? Vênus ainda não se decidiu se Eros ou amor. Festa no céu, festa de Vênus, festa de Eros, festa de amor. Festa é festa, partimos no amor. E Eros, o que aconteceu? Espalha, Eros, filho meu, teu perfume à vida. Faz brotar as flores, faz brotar amores. Cesta o amor, cesta o amor, amor per tutti, viva o bastardo. Eros, lança flechas ao acaso. Eros, lança flechas apenas para se divertir. Eros aos homens dará doçura e ternura, prazeres e dores. L'amore, l'amore, prazeres e dores. Dores? De flecha em fogo, misturo lindo pequeno. Felicidades e amargores. Eros, mistura tudo, mistura tudo. Adoro misturas, viva e o bastardo. E quem decifrará o amor? Eros, filho meu, vai ter com o Psique, simples mortal, encantadora como eu. Não posso igualar-me à minha rival. Faz Psique se apaixonar por um miserável ser, que no qual ela nunca deverá vê-lo luz. Vá, Eros, flechar Psique. Eros desceu do Olimpo. Eros desceu do Olimpo. Eros desceu a terra. Eros desceu a terra. Eros desceu. Eros desceu e... Quando Eros conheceu Psique? Como Eros conheceu Psique? Foi logo se apaixonando por ela. Oh, o amor é lindo! Psiuates! Ah, e a tal pregação de Vênus? Será feliz, Psique, quando não souberes o segredo do teu amor. Adoro segredos, mistérios, clima, tensão, tensão! Ai, ai. Porém, segundo Vênus, Psique devia se apaixonar por um monstro e nunca vê-lo. É amor proibido, o princípio de toda a desgraça. Olhe ele, Psique, olhe ele. Quando ao seu lado dormia Eros, Psique acendeu um candeeiro e viu como seu amor era belo. Oh, e o que aconteceu? Eros voou imediatamente para o céu, desencantou. Se foi o amor, e Psique? Pediu aos céus que a levassem também. Sofreu a pobre, assim se foram, amores, por todos os deuses, se foram! Sou o quê? Sou Hades! Mas eram Eros e Psique! Quando os dois aqui chegaram, reinaram soberanos, Eros e Psique. Oh, pelo corpo e pela alma, ninguém fica feliz! Agora que já conhece os amores dos céus, Deus, é hora de decidir. Deveras ficar ou deveras partir? Partir! Partir é preciso! Que decisão tomará Deus? Partirei, amada deusa. Deusa Vênus, rainha. Se dizem que Hermes foi teu amante, minha deusa, eu quero ser mais um. É assim que se fala, guerreiro. Deus escolhe. Deus deverá partir. Espere por mim! Cumpriu-se a profecia! O guerreiro levará o amor de Vênus, rainha do céu, à terra! Hei de te encontrar, minha deusa!
em todos os cantos do mundo. Atenção, atenção! O que vês, Deus? Ondas brilhantes se aproximam longe. A nuvem escura do mar? Navegar! Navegar é preciso! Homens ao mar, navegar! Homens ao mar, navegar! Homens ao mar, navegar! Eu te amo, minha deusa! Em frente, meu povo! Homens ao mar, navegar! Homens ao mar, navegar! Homens ao mar, navegar! Rua ao mar, 2024! Adiante, nobres cavalheiros! A batalha está apenas começando! Sem ela não seria possível fazer a festa.